O presidente Lula vai se encontrar com o líder chinês Xi Jinping. A reunião entre o presidente e autoridades da China vai ocorrer no Grande Palácio do Povo, a sede do governo. Lula foi recebido pelo presidente da Assembleia Popular da China, Zhao Leiji. Oi, Fernando. Bom dia para você e para todos que acompanham o SBT News na TV. Primeiras horas da manhã de sexta-feira, madrugada de sexta aí no Brasil, por aqui já é tarde. Este é o dia mais emblemático da visita da comitiva brasileira à China. Além de Xi Jinping, o governo chinês também organizou um encontro do presidente brasileiro com as outras duas mais altas autoridades do governo da China, o primeiro-ministro e também o presidente da Assembleia. Lula já adiantou, Fernando, que vai convidar Xi Jinping para visitar o Brasil na reunião bilateral no Palácio do Povo. Ficou muito clara a intenção do governo brasileiro de retomar as relações políticas entre os dois países que ficaram congeladas nos anos da administração anterior. Então, a intenção é retomar essa relação política e também comercial. Os 300 empresários que acompanhariam Lula nessa viagem já vieram há duas semanas, quando essa viagem teve que ser adiada por conta da pneumonia de Luiz Inácio Lula da Silva. Após a reunião bilateral de Lula e Xi Jinping no Palácio do Povo, o presidente brasileiro e também os integrantes da comitiva vão participar de um banquete. E mais tarde, finalzinho da tarde, começo da noite desta sexta aqui em Pequim, o presidente Lula vai falar com a imprensa, vai conversar conosco, jornalistas. Mais cedo, na quinta-feira, Fernando, o Lula e a comitiva estiveram em Xangai, nós entramos ao vivo de lá, para o SBT News. O presidente brasileiro participou da posse de Dilma Rousseff como presidente do novo Banco de Desenvolvimento do BRICS. E no sábado, o Lula, os ministros, os governadores e os deputados que o acompanham vão para Abu Dhabi. Patrícia Vasconcelos, de Pequim, para o SBT News na TV.